Doutor Artur, com toda esta situação do Covid-19, o que é que nós podemos esperar, o que é que o ciclismo pode esperar desta situação toda? Bom, em primeiro lugar, o Covid-19 afeta, como sabe, toda a sociedade em todo o mundo. E, portanto, o ciclismo, sendo uma parte integrante na parte desportiva do próprio mundo e da sociedade, vai sofrer com ela, obviamente. Nada ainda hoje sabe bem do que será o futuro depois disto, desta pandemia terrível. Também nada se sabe o que virá a ser o mundo do ciclismo. Seguramente que vai abalar a estrutura base de todo o ciclismo e a organização do ciclismo nacional e internacional, tal qual como existe, seguramente vai sofrer. Vai sofrer alterações profundas. Logo assim, não saberemos, depois de tudo isto, a relação económica com o desporto que vai haver. Qual será, digamos assim, o apoio económico, como é que os governos vão ver a recuperação da economia e, sobretudo, a recuperação da economia no que diz respeito a apoio à zona desportiva, e, portanto, tudo isso vai ser tudo muito importante para decidirmos futuramente todos aqueles que dirigem o ciclismo e todos aqueles que trabalham no mundo do ciclismo para ver como é que nos poderemos adaptar no futuro. Obviamente que a bicicleta está descoberta, não vai alterar-se com o vídeo, obviamente, com o vírus. Obviamente que as várias disciplinas e várias vertentes do ciclismo vão continuar. Vai continuar a haver o mountain bike, vai continuar a haver este ciclismo de estrada, vai continuar a haver o ciclismo de pista, BMX, etc, etc. Mas o ciclismo é uma modalidade olímpica, por excelência. É uma das fundadoras do movimento olímpico e dos Jogos Olímpicos da era moderna. E, portanto, o que o Comitê Olímpico Internacional sofrer, e vão ser milhões, e vai ser um tsunami, como agora se costuma dizer, o que vai arrastar toda a sociedade e é evidente também a sociedade desportiva e o mundo desportivo. O Comitê Olímpico Internacional vai sofrer uma grande variação. A relação e o relacionamento com as modalidades desportivas habituais continuarão. Agora, se isso se vai fazer notar muito nas novas vertentes do próprio ciclismo, não sei como é que vai fazer. Vai fazer-se. A adaptação do ciclismo à nova realidade, que temos que rever tudo. Repare que o problema da saúde insere-se também aqui, não só da economia, mas da saúde. E da saúde nós não sabemos se o ciclismo passa casa a casa, rua a rua, etc, etc. Pode ser amanhã, pode ser olhado quase como um transmissor de vírus, como um transmissor de qualquer pandemia, de qualquer coisa. Enfim, não se sabe ainda bem como é que as coisas vão evoluir. Eu, por mim, penso que o que vai sofrer o ciclismo vai ser igual a qualquer outra modalidade desportiva, no sentido de que vai ter que se adaptar a uma nova verdade económica com uma, não direi austeridade, não gosto do nome, mas com uma adaptação a um diminuto gastar e a profissionalização do ciclismo, ou isto é, a profissionalização da nossa modalidade, nas várias vertentes, quer de pista, quer de estrada, quer de mountain bike, quer de BMX, etc, etc, vão sofrer seguramente, porque antes do desporto há outras questões que são bem mais prioritárias para a grande sociedade. Por isso vamos ver, estaremos atentos. Suponho que o CI, que tem neste momento um presidente que é jovem, saberá adaptar-se. Além de jovem, é um político. E, portanto, saberá adaptar-se aos novos ventos que aí vêm. Vamos ver. Neste momento, que conselhos é que deixa aos ciclistas, e Portugal tem muitos, e não só em Portugal, mas Portugal tem muitos das várias vertentes, para os cuidados que devem ter quando vão treinar? A maior parte deles já está a optar por treinar nos rolos em casa, mas com o tempo acabam por ficar desmotivados, um bocado cansados com a situação. Ora bem. Muito bem, a Direção-Geral de Saúde e o próprio Governo criou um decreto. Veja-se que eu não sou um grande apoiante do Governo por excelência, mas isto agora temos que ver é o todos os portugueses têm que estar juntos no sentido de tentar resolver as coisas. E obviamente que é impossível neste momento agradar a gregos e troianos, como costuma dizer-se. Mas os ciclistas já têm a possibilidade de treinar, desde que o façam a solo,
desde que façam em zonas e regiões que não são seguramente muito afetadas. É evidente que é impensável que um corredor de estrada vá treinar para levar. Tem que passar por outros lados, tem que trabalhar outros lados. E, portanto, é evidente que eles terão que se adaptar. E os nossos profissionais, nem são assim um número muito grande, e os nossos corredores de alto rendimento poderão adaptar-se e poderão treinar. Terão que adaptar-se a treinar sozinhos, não treinar em grupo, e podem fazê-lo livremente. Todos os outros, de formação, os masters e tudo isso, terão que aguardar. Terão que aguardar calma e tranquilamente até novas e futuras soluções. E isto porque, primeiro, é evidente, está a sociedade, a saúde da sociedade e a precaução com que se tem que trabalhar nesta sociedade. Só depois é que vem, logicamente, o interesse, que também é razoável, que as pessoas tenham da prática do desporto. Por isso, os nossos profissionais podem fazê-lo, desde que individualmente. Por outro lado, na pista, logicamente que nós temos uma atleta até já selecionada para ir aos Jogos Olímpicos, que vão ser adiados para o ano. Seguramente a situação já está mais ou menos definida. E, portanto, ela pode treinar a solo na via, na nossa única pista, no nosso único velódromo, e, portanto, pode treinar a solo, pode fazê-lo com a intensidade que ela pretender. Também os atletas de mountain bike podem ir para o monte, no monte não há grandes aglomerados de pessoas, e podem treinar também a solo. Também eles normalmente até treinam a solo, ou se treinarem a dois, a uma distância que seja compatível com aquela distância que nós hoje sabemos que é necessária para prever a propagação do vírus. Portanto, em relação aos nossos profissionais, aos nossos atletas de eleição e aos nossos atletas de alto rendimento, olímpicos, etc., eu suponho que eles podem, calma e tranquilamente, adaptar-se a esta situação e fazê-lo sozinho, sem grande prejuízo para a sua parte desportiva. Ponto primeiro. Ponto segundo. A parte económica. Nós sabemos que temos profissionais e temos corredores profissionais que têm que, no fim do mês, ou alimentar-se a si mesmo, se forem solteiros, ou alimentar a sua própria família. Muitos têm filhos, muitos têm família e, portanto, necessitam de receber. As equipas estão apoiadas, as equipas portuguesas foram sempre relativamente pobres, digamos assim, apoiadas em suportes financeiros e patrocínios que não são normalmente muito avultados. Tal qual como é pedido pelo governo um esforço comum para que não se pare, para que não haja despedimentos, para que não se pare nesta altura, durante 2 meses, 3 meses, para que a situação se possa normalizar, também deve ser pedido a essas estruturas que tentem tudo quanto é possível para manter os seus profissionais, ainda que com eles ajustando a maneira melhor, de forma de se manterem como equipa e, por outro lado, eles se manterem como profissionais para poder cumprir um bocado os seus deveres para com os familiares. As equipas, é evidente que sendo estruturas, ou devendo ser estruturas, perfeitamente realizadas e criadas, existem, eu sei que a Federação está a trabalhar nesse sentido, existem, com o apoio legal, obviamente, existem já hoje, da parte do Governo, alguns apoios legais às estruturas que perdem muito das suas possibilidades, dos seus apoios económicos. Ora bem, os sponsors deverão, os sponsors das nossas equipas profissionais deverão perceber que esta também é uma fase excepcional e também tentar apoiar e que os diretores das equipas não têm culpa e muito menos os seus atletas que aparecesse o coronavírus. Portanto, também eles devem olhar as equipas com uma certa condescendência e com um certo apoio, o apoio possível, sabendo-se que nesta fase não estão a ter o retorno publicitário que queriam quando criaram a sua própria equipa. Mas têm que olhar para isso, porque outros dias virão e temos que ter esperança. Por outro lado, também temos que ver que esses apoios governamentais podem servir para essas equipas, para além de baterem à porta dos seus patrocinadores, no sentido de desmanterem o apoio, também se servirem desses mecanismos que o Governo criou para dar apoio, como empresas que estão, para poderem pagar aos seus trabalhadores, neste caso aos seus corredores. Falámos um bocadinho dos ciclistas profissionais, todos os outros aconselha a não ir treinar para a estrada nem para o monte, portanto ficarem mais recatados em casa, fazer os rolos. Sim, como eles... Claro, todos os outros de formação, os mais jovens, tudo isso, temos tempo.
vão ter um futuro, com certeza, à sua frente, e, portanto, se prepararem agora 3, 4 meses, se andarem os seus rolos, se tiverem cuidado com a alimentação, se estão em casa, se fizerem exercício físico, que é importante, há bicicletas, podem fazer rolos em casa com grande acessibilidade, podem fazê-lo livremente, e, portanto, aguardem um pouco. Podem passear à volta da casa, dar um passeio de um quarto de hora, 20 minutos, para desentorpecer, para apanhar ar, num sítio que não seja muito, onde não haja muita gente, e, portanto, obedecendo àquilo que é natural, que é normal e que é lícito pedir a todos os portugueses para tentar comprimir o mais possível esta crise, depois terão outras possibilidades. Neste momento, que não possam ir, têm que compreender, não podem ir além disso. Sobretudo os da formação, eu falo aos da formação, os jovens e tudo isso. Os masters, meu Deus, os masters que esperem. Os masters podem, passeiem, ponham a bicicleta na varanda e deem, se os têm a varanda, e deem ao pedal na varanda. Se não, em casa. E têm, mais, têm tempo mais tarde para depois andar, porque não é, é de facto importante para a sua saúde, para a saúde de todas as pessoas andarem na mobilidade e utilizarem a bicicleta para ela, mas neste momento há que... Há valores, outros valores mais altos se levantam. Claro. E, portanto, há que cumpri-los. Cumpri-los. Uma das questões que todos os ciclistas levantam, que é, já estão a treinar há 2, 3 semanas, sem saberem o futuro. Ainda há futuro no ciclismo para este ano, para a temporada deste ano, ou é algo que será difícil de se concretizar? Olha, eu, ao sábado de manhã, como tal qual com alguns comentadores, que o governo deveria ter começado a fazer isto mais cedo, a parte científica ou técnica não respondeu. Eu costumo dizer que ao sábado de manhã eu estava sempre no Euromilhões. Ele é à sexta à noite, depois estava a ir ao jornal. Bom, eu agora também digo a mesma coisa. Eu não sei responder. O que eu sei é o seguinte. A Federação Portuguesa de Ciclismo já me transmitiu, como sabe, eu sou Presidente da Assembleia Geral e o seu Presidente, bem como o Presidente da Associação de mim e todos os outros, muitas vezes falam comigo, e sei da sua vontade de todos em conjunto reunirem logo que possível, logo que as coisas estejam mais ou menos, logo que a areia tenha caído e que haja mais algumas disponibilidades de refazer todo um calendário. E quando eu digo refazer todo um calendário, digo com alguns condicionalismos, obviamente, mas tenho esperança para que lá para junho, junho, julho, se possa realmente refazer todo o calendário. E as grandes provas que têm ficado mais ou menos suspensas possam ser incluídas, e eu sei, como sabe, já abriu os cordões à bolsa, não, porque não abre, mas de qualquer maneira já abriu o calendário até novembro. Ora bem, o nosso país, até felizmente nesse aspecto, tem uma temperatura e um clima que é propício a que isso possa acontecer. E, portanto, muitas das provas, volta ao Alentejo, os troféus Joaquim Agostinho, outras corridas bastantes que existem, o JTR, enfim, muitas delas, depois que corridas de um dia se possam, enfim, condensar um pouco mais, haver pouco espaço, menos espaço entre elas, e se possam vir a realizar depois, nos meses de setembro, como se sabe aqui, depois da volta, a maior parte dos corredores, aqui é esta, aqui é a verdade, não há que escondê-lo, entram praticamente quase de férias, fazem um ou outro circuito. Ora bem, se eles depois de agosto, depois da volta a Portugal, que eu espero que se possa vir a realizar, conseguirem, de facto, ter um calendário preenchido até novembro, eu acho que ainda este ano se pode salvar a casa, se pode salvar a face e se pode salvar, digamos, o trabalho dos próprios profissionais, fazendo com que eles, enfim, alonguem a sua época até novembro e que depois têm em dezembro para descansar, em janeiro, começar logo outra vez de novo. Portanto, ainda temos, o ciclismo tem ainda uma grande janela para poder, estou convencido, levar a cabo um calendário que, refeito, como é a vontade da Federação, o Sr. Presidente já o disse e já o disse publicamente muita vez, que quererá refazer juntamente com todas as entidades inerentes ao mundo do ciclismo e ao dirigismo do ciclismo atual, refazer um calendário que possa prever que todos os atletas profissionais de Portugal, e não só, porque há depois os sub-23, há os júniores, que podem fazer muitas provas ainda nessa zona, sabendo nós que os júniores terão depois o problema, bem como os sub-23, das escolas e tudo isso, mas pode adaptar-se uma coisa à outra e fazemos um sacrifício e uma sobrecarga de exigirmos mais de nós para trabalharmos até novembro. Como eles costumam dizer, ultrapassar os limites, não é?
não correm agora, mas poderão depois, num período em que já estariam de aulas, como agora também estão de aulas, poder fazer todas as provas que ficam em atraso. Mas acha que é possível esses mesmos ciclistas manterem a motivação, psicologicamente serem fortes o suficiente para estarem aptos para, por exemplo, a voltar a Portugal? Olha, eu vou-lhe dizer o seguinte, é lógico que a sociologia explica-nos e basta lermos, basta estudarmos e sabemos que em períodos de grande, enfim, confinamento, como agora chamamos, e há sempre quesílias que começam a levantar-se ao fim de 2, 3 semanas, interfamílias, enfim, há problemas que se levantam sempre. E há o abatimento, há a lógica, é um quebrar completo do sistema de vida e isso não é fácil. Não é fácil. Eu, por exemplo, que sou um homem que, assim que me levanto, a primeira coisa, depois de comer qualquer coisa, é ir para a rua e ir trabalhar, ir para aqui, para lá, estou fechado em casa há 15 dias. Quer dizer, eu já não estou, eu agora até por graça. Quando a minha mulher de manhã se levanta e eu digo bom dia, ela diz, já começas? Quer dizer, parece que já começamos. Não, ainda temos uma grande margem ainda para suportar um ou outro. Mas, de qualquer maneira, tudo isto refaz, há que refazer a vida. Um atleta que está habituado e um atleta de alta competição, o mais que pensa é treinar, treinar, treinar. Se não, é melhor desistir. Mas tem que ser quase um obsessivo com o treino. Quando cortam completamente a possibilidade de o fazer da maneira que ele mais gosta, que ele mais quer e com a intensidade que ele mais pretende, logicamente que isso vai fazer-se sofrer. Agora, obviamente que temos que ser fortes e temos que exigir dos outros também essa fortaleza. Temos todos que dar a mão e temos todos que dizer uns aos outros, meus amigos, agora o sacrifício não é só para os outros, é para todos nós. Eles que façam sacrifícios, que tenham um sacrifício mental, que inclusivamente se acompanhem de algum psicólogo, se for o caso, mas que mantenham viva a chama e a esperança, primeiro, de haver daqui até ao fim do ano um calendário capaz para eles poderem correr, que é aquilo que eles mais gostam, que é a sua própria profissão. Eu também estou cortado, eu não, porque eu já estou reformado, mas muitos estão cortados hoje da sua própria profissão. Eles, como profissionais, têm que ter a motivação suficiente dentro deles e que fazê-la criar internamente e interiormente para que possam vir a competir no resto do calendário, que ainda vai ser, e eu sou um homem de esperança e sou um otimista também, eu estou convencido que ainda vamos ter um calendário que queixam-se muito que há poucas provas e tudo isso. Mas essas poucas provas agora vão ser suficientes para encher, depois de agosto, depois da volta a Portugal, um período em que o calendário vai ser rico e vai ser bem difundido, e os jornais que estão agora a aprender também, os jornais desportivos, a ver a vida e a vida desportiva de uma maneira diferente da futebolite que havia até agora, eu estou convencido que também são capazes de dar um incentivo às várias modalidades, nomeadamente ao ciclismo. Falou-me várias vezes já da volta a Portugal. Acredita, portanto, que na volta a Portugal já tudo terá passado. Portanto, esta fase do Covid-19, que é a primeira fase, os cientistas falam ainda numa que poderá vir uma segunda fase, mas até julho, agosto, tudo terá sanado. Olha, a Volta à França, e eu hoje falei com um dos diretores da Volta à França, se não o diretor, está tentando manter a Volta à França. E ainda não desistiram de a realizar. Ainda que seja necessário, porque atenção, estamos a falar de junho, não estamos a falar de agosto. E, portanto, ainda que em França seja necessário realizá-la com alguns condicionamentos, isto é, com cerimónias protocolares a ver como é que se vão fazer, enfim, sem perder, as cerimónias protocolares servem para quê? Para exaltar o atleta e para, sobretudo, nos meios de comunicação, fazer-se notar os grandes patrocinadores daquela prova. É isto é que é verdade. As figuras que são patrocinadoras, como as câmaras, etc., podem, há várias maneiras de se mostrarem, para além de ir ao próprio protocolo da cerimónia protocolar. Tudo isso pode ser estudado, pode ser mudado. O aglomerar de pessoas junto à estrada pode ser também verificado e com uma certa contenção. Junto à meta e aos locais de meta, nós já temos visto chegadas em que, infelizmente, por causa do tempo, até cá em Portugal e em agosto, na volta de Portugal, a intempérie às vezes impede quase que estejam pessoas na meta. Não é isso que nós pretendemos, não é isso que nós queremos. O ciclismo vive de estar junto dos seus heróis, como eu costumo dizer, de lhes sentir o suor e cheirar o suor quando ele passa,
E, portanto, temos que estar todos ainda, em agosto, expectantes e com a esperança de que ela se vai realizar. São necessários impor alguns condicionamentos. Talvez, mas eu estou convencido que a Volta a Portugal se vai realizar. Que não, os seus organizadores não desistam, que os patrocinadores da mesma que não desistam e que as câmaras, que são um grande sustentáculo da nossa volta, também olhem para a Volta a Portugal da mesma maneira que têm olhado, pensando que é evidente que a economia vai baixar muito, vai haver grandes problemas, mas cá estamos todos, porque sofremos todos em conjunto, é mais fácil o sofrimento. E aqui para nós, a banca tem que ser olhada de maneira que ela mesma venha ajudar com grande força toda a vertente da sociedade. Eu ainda não o vi com muita clareza, mas espero que ela venha de facto dar a mão e seja chamada, ou obrigada a ser chamada, e que da parte do governo haja um chamamento muito forte, uma voz de grito, para que eles entendam que realmente são uma parte importante na ajuda da sociedade, e neste momento, como eu comecei por lhe dizer, o ciclismo faz parte da sociedade, o ciclismo também irá beneficiar com isso, que é isso que eu espero. O ciclismo é o desporto do povo, não é? O povo não precisa de pagar para ver os ciclistas passarem. Este ano, com certeza, que mesmo se realizando, por exemplo, a Volta a Portugal, porque é o ponto alto do nosso calendário, provavelmente não vai ter tanto povo. Haverá aquilo que você, logo na primeira resposta me deu, algum receio de irem ver as provas. Isso pode acontecer no seu ponto de vista? Olha, hoje a informação, nós estamos aqui a falar, você está no Minho, presumo em Guimarães. Braga? Eu estou aqui, está em Braga. Estou em Braga. Ah, em Braga, pronto. Então, a amizade eterna de Braga a Guimarães, a virou de cima. Está em Braga. Exatamente. E eu estou aqui ao pé de Lisboa, aqui, sou saloio, aqui nos subúrbios de Lisboa. E, portanto, a comunicação tem uma força que é extraordinária. E, portanto, temos que ter também a força para saber comunicar às pessoas aquilo que elas devem fazer. Eu não sei se em agosto, quando for da volta, tudo está passado. Se a imunidade que se requer e que, baixando, digamos, aquela curva, a imunidade não chega aos 60%, 70%, e portanto também haja menos mortos, mas haja menos imunes, poderá ter que haver alguma contenção ainda em Portugal? Se haverá um segundo reacender ou não desta curva? Isto agora eu estou a estudar um bocado a epidemiologia, eu era cirurgião, nunca estudei muito a epidemiologia, mas agora estou a estudar isso, e tenho muito tempo, sabe? Portanto, não se sabe bem. Agora, pode até nem haver condicionalismos, e se os houver, a grande importância é que a comunicação social transmita às pessoas o que é que pode fazer, o que é que deve fazer e o que é justo para elas para poderem ver a subida à serra. Que nem todas fiquem no último quilómetro, que se alarguem pela serra acima, que nem todas fiquem junto à meta, que nem todas fiquem junto a, enfim, a um sítio importante, enfim, que se espraiem o mais possível, que estejam a um metro umas das outras para ver passar os ciclistas, tudo isso, que não estejam muito em cima dos ciclistas, tudo isso na altura da meta, que estejam junto ao pódio quando for a cerimónia protocolar, mas não em cima deles, tudo isso é possível transmitir e com uma comunicação que hoje é fundamental na sociedade, uma comunicação bem feita, bem dirigida, que as pessoas entendam e que venham apoiar. E por outra razão, o ciclismo é o desporto mais alto, por uma razão, subiu ao mais alto nível. Sabe que um dia, eu vou-lhe contar uma história, o Pedro Homem de Melo, que é um poeta, como sabe, e que compôs muitos poemas, alguns deles cantados por Amália, nomeadamente o Povo Clavas do Rio. E a Amália telefonou ao Pedro Homem de Melo a pedir-lhe autorização para cantar o Povo Clavas do Rio. E ele respondeu: minha senhora, é uma honra para mim, por uma razão, com o meu poema na sua boca, o meu poema sobe ao ponto mais alto do mundo, sobe ao povo. O ciclismo, se é do povo, está no ponto mais alto do mundo. Dr. Artur Moreira Lopes, muito obrigada. Foi um gosto esta conversa e vamos conversando mais vezes, com certeza. Muito obrigado. Não sei como, mas com esta janela agora vai. É a janela que se diz, não é? É a janela que se diz.